Gadaiada, nem precisa Gustavo Lima contratar advogado, né? Que além da gadaiada, ainda tem o lamaçal. O lamaçal saiu em defesa do Gustavo Lima. É interessante, né? Porque se fosse do lado de cá, aí tava aquela treta formada, todo mundo postando o vídeo. Mas como é do lado de lá, do Minto, aí tá todo mundo apoiando. Até o lamaçal. Bora ver o vídeo aí. Foi enrolado aí que ele deu carona pro investigado e o investigado não voltou. Por acaso ele é a agência aérea pra pessoa... Nem a agência aérea é obrigada a fazer o retorno de uma pessoa. Ele não sabia, não tava conectado com isso. O Ministério Público de Pernambuco falou que não precisaria de prisão pro caso dele. Ele tá em Miami, inclusive falei com ele agora há pouco. Tá super tranquilo. E eu acredito que essa decisão vai cair nas próximas horas. Aqui no Brasil, quando você assume algumas posturas, né, de defender algumas pessoas, tipo, defender o Bolsonaro, ele apoia a nossa candidatura. Isso é uma coisa muito estranha. Eita, meu povo! Já que o lamaçal é tão bom em tudo que faz, devia conseguir tirar Gustavo Lima dessa, né? Eu duvido! Beijinho no chifre, gadaiada!